O cavalo marinho é um pequeno peixe ósseo, que apresenta cabeça alongada, parecida com a de cavalos. Em geral, os cavalos marinhos têm pouco mais de 15 centímetros. O cavalo marinho possui pequenas barbatanas, o que não permite nadar contra a correnteza. Assim, eles preferem ambientes de águas tranquilas e rasas. Esse fato também o torna mais vulnerável à pesca predatória. A alimentação dos cavalos marinhos é composta de pequenos crustáceos. Atualmente, o cavalo marinho encontra-se ameaçado de extinção devido à pesca predatória e à degradação do seu habitat. Os cavalos marinhos costumam ser comercializados vivos para uso em aquários ou secos para fins decorativos. Provavelmente a característica mais peculiar do cavalo marinho é o fato dos machos ficarem grávidos. As fêmeas transferem seus óvulos para a bolsa incubadora presente nos machos. Quando os ovos são transferidos, os machos liberam seu esperma na bolsa incubadora, fertilizando-os. Trata-se de uma fecundação interna. O macho carrega os ovos por aproximadamente 2 meses, o período da gestação, até o momento que são eclodidos da bolsa incubadora. Os cavalos marinhos podem mudar de cor e se camuflar. Essa combinação ajuda na defesa contra os seus predadores. Os cavalos marinhos possuem 2 olhos, que podem se movimentar de forma independente um do outro. Na natureza, eles podem viver de 5 a 7 anos de idade.